Mercado de ações, dividendos, os nossos caraminguás. As principais notícias hoje, as mais importantes do nosso mercado de ações. Petróleo, a OPEP, no domingo começou a divulgação de que ia diminuir a produção de petróleo. O reflexo já veio hoje na Bolsa de Valores. Não é verdade? A Bolsa de Valores é assim mesmo. Qualquer notícia já mexe com todo o mercado. As ações sobem, algumas caem. Por isso que é muito importante, quando a gente entra no mercado de ações, a primeira coisa, quitar as dívidas, ter um fundo de reserva, tá bom? Pode ser uma poupança, pode ser um tesouro direto, um fundo de reserva que na hora que você precisar, você não tenha, não vai ter que mexer com as suas ações, tá? Comprou lá a ação caiu, você já vai ficar preocupado. Se você tem o seu fundo de reserva, aí você não precisa ficar preocupado, tá bom? Comprou um bom papel, é uma ação perene, paga bons dividendos, então não tem o que preocupar. Lógico que ninguém quer perder nada, né? A gente só pensa em ganhar. Então, se você não fez o seu fundo de reserva, se você não tem uma graninha guardada lá na poupança, para na hora que você precisar, seja numa doença, seja um furacão que atingiu aí a sua residência, enfim, qualquer fato relevante que venha a acontecer na sua vida, aí você não está preparado para começar o mundo dos investimentos, tá bom? Primeiro a gente resolve a vida da gente e depois a gente começa a investir. Para quando acontecer o que está acontecendo, você não ficar tão preocupado. Tá bom? Então vamos dar uma olhadinha. Infomoney é uma das principais revistas eletrônicas que trazem as principais notícias do nosso mercado financeiro. Tá bom? Então tá aqui os efeitos na Ibovespa. Ações de petroleiras sobem forte, mas outros setores caem com decisão da OPEP, Organização do Petróleo Europeu, né? OPEP dos países europeus, né? Enfim, não só eles, né? O mundo inteiro, né? Então, eles vão diminuir, né? Diminuir a oferta do barril do petróleo. O petróleo Brent, que é o petróleo regulador, vai subir. E aí já vem o efeito cascata. Igual os bancos lá dos Estados Unidos, os dois bancos. Quebrou lá, uma semana depois chegou o efeito cascata aqui na gente. E estamos até hoje sofrendo isso aí. E fora também a parte do governo, né? Influi muito. Esse arcabouço fiscal aí que não sai, o mercado fica nervoso. Tá bom? E o varejo, né, pessoal? O varejo está puxando muito o nosso mercado para baixo. Não vende nada, né? Então aí as Americanas, Renner com seu balanço negativo, a Magalu que não anda bem, a Via Varejo também não. Então, tudo isso contribui para que o nosso mercado de ações opere em baixa. Tá bom? Se você vê aqui em cima, tá passando, ó, o dólar caiu, Bitcoin tá zerado, o IFIX
menos 0,11, ah, Magalu, menos 1,31. Petrobras está subindo por conta do que está acontecendo, né? Subiu hoje 3,58. A Vale está parada, caindo aí 0,70%. Os bancos também operando em baixa. Olha o Itaú aí com menos 0,25%, né? E junto vem a Ambev caindo, vem a Gerdau, né? GGBR3, GGBR4. Aqui no caso subiu um pouquinho, mas a gente não sabe o que vai acontecer. A Ibovespa, ó, 100.977 operando em baixa, de 0,83, tá? Então a gente não sabe o que vai acontecer, né? Algumas altas aqui, a gente já consegue ver, né? A Prio 3, que é a PetroRio, Petro 3, que é uma ação ON, ordinária, Petrobras, Petro 4 também subiu por conta do que está acontecendo de domingo para cá, né? Porque sábado não se sabia de nada, então quanto menos na sexta-feira, domingo saiu a notícia lá e já chegou aqui, né? Então, algumas ações subiu, mas também olha as baixas. Olha o varejo. Olha a Hapvida aqui, ó. Marfrig, Azul, né? Muito cuidado com o aéreo, pessoal. Banco Pan caindo. Via Varejo. Semin, né? Proteína animal aqui, BRF3. Junto com o aéreo vem o turismo, né? Depende do aeroporto. Eles dependem do querosene, eles dependem do passageiro. Então, é uma ação muito instável, né? A gente tem que prestar muita atenção nessas ações. Tá bom? Olha a Gol aqui caindo. 4,49%. Outro varejo aqui, ó, o Assaí 3, JBS, Cogna, Alpargatas, a Pets, PTZ3, construtora, pessoal, temos que ter muito cuidado com as construtoras, tá bom? Depende do financiamento, depende do pessoal que vai comprar, depende do preço do petróleo não, do cimento, do ferro, da mão de obra, né? Se vai sair ou não o prédio, se vai ser entregue no prazo ou não, né? Tudo isso gera custos, né? Então temos que prestar atenção nessas ações. A TIM caiu um pouco, que faz parte da nossa carteira previdenciária. Uma energia aqui, VBR3, ó, construtora Cirela. Lembra que eu falei da construtora? Enfim, várias ações caindo aí, né? O mercado amanheceu hoje, 3 de abril de 2023, nervoso, né? As notícias não são boas, apesar do petróleo estar subindo. Mas a gente não sabe o que vai acontecer amanhã. Enfim, estamos agora no site investing.com, acompanhando aqui as principais ações de hoje. Comecinho de semana, que vai ter um feriado aí, né? Semana Santa. Quinta-feira Santa, sexta-feira Santa.
Vai ser uma semana curta. E aí, mais essa notícia aí, né, da diminuição da produção do petróleo. A OPEP está falando aí, né, pessoal? Petróleo Brent subindo, que é o regulador do petróleo do mundo, do barril do petróleo. E aí o efeito aqui na nossa bolsa de valores. Tá bom? Mas para você que está aí posicionado em boas ações, em bons papéis, que paga bons dividendos, caraminguás, você está despreocupado, né? Lógico, as ações caíram um pouco. Talvez seja uma oportunidade para que você possa aumentar posições, né? Vale a pena estudar cada papel, né? Olhar lá suas energias, seus bancos, tá bom? Seu minério, né? Olhar o seu saneamento como está, os seguros, enfim, ficar de olho, né? Muitas vezes a queda do mercado gera uma oportunidade, tá bom? Gera uma oportunidade. E aí a gente vai, ok, aumentando posições. Não é verdade? A gente já tem nossa reserva, nós já temos o nosso dinheirinho lá guardado. Então a gente não fica muito preocupado. Isso é muito importante. Tá bom? Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos para o site Status Investing. Então, vamos aqui atualizar o site. Ibovespa, 101 mil pontos. Aqui algumas ações já se destacando, né? O petróleo, como eu falei para vocês. É rápido, pessoal. O reflexo já chegou aqui. Subindo aí a Prio 3, a Petrobras, São Martinho, a própria B3. A RRP3 Petróleo, né? Mas também pelo outro lado, o varejo despencando, caindo, né? Quem está posicionado aí no varejo está sofrendo essa queda amarga. Lojas Renner, também aqui a Happy Vida caindo, a proteína animal, né? Marfrig caindo também. Construtora também caindo, Grupo Soma caindo, Via Varejo, mais um varejo aqui, Casas Bahia caindo, e alguns bancos também já sofrendo aí, não é verdade? Essa queda de hoje, segunda-feira, 3 de abril de 2023, Banco Pan aqui caindo, tá bom? E na terceira coluna aqui nós temos o quê? Os nossos caraminguás. Tatascom, próxima de hoje. Quem comprar até hoje o Bradesco vai ter direito a JCPs, o BBDC3, o BBDC4, né? Droga Raia também vai pagar um caraminguazinho aí. 0,0485 milavos por ação. É até amanhã. JCPs, juros sobre capital próprio. A TIM, olha a TIM aí pagando 0,2479 milavos por ação. Temos até o dia 10 de abril para comprar. A Vivo, VIVT3, pagando aí 0,4970 de JCPs. Temos até o dia 13 do 4 para comprar. E o Banco Itaú, pessoal, Itube 4, pagando aí 0,0177 milavos por ação. Temos até o dia 28 de abril, tá bom? JCPs. Lembrando vocês que o Bradesco, o Itaú e o Banestes pagam caraminguás todos os meses, tá bom?
E lembrando vocês, eu falo da agenda de dividendos, falo das ações, o canal aqui, o foco é mais dividendos, caraminguás, mas lembrando vocês que não é uma indicação de compra, tá bom? A gente aqui apenas divulga valores, as ações que subiu, as ações que caiu, alguns pequenos cuidados, né, como o varejo, o aéreo, as construtoras, né, não fazem parte das nossas ações que pagam caraminguás, tá bom? E é isso. Comecinho de semana, nervoso com o petróleo aí, diminuição de produção de petróleo. OPEP, e aí já chegou aqui para gente o efeito, tá bom? Aí, ó, olha aí as altas de hoje. Prio 3, Petro 3, Petro 4, RR, P3, Petróleo, mas a gente tem que ficar de olho. Quem comprou a semana passada a 21,80, hoje está feliz, está ganhando, tá bom? Então é isso, pessoal. Nosso canal aqui é Aventuras, Investimentos, e a gente vai aí trilhando mês a mês, fazendo os nossos investimentos e esperando aí o mercado, a nossa Ibovespa, a nossa B3 melhorar, tá bom? Tchau e até o próximo vídeo. Deixe o seu like se você gostou do vídeo. Tchau.